dia 12 de outubro é o dia da criança. E quem já foi uma criança carente, sonhando em ganhar um presente, sabe a importância de ser lembrado nessa data. Para ganhar um palhacinho, uma bonequinha, um jogo de panela, gente. Talvez isso não vai somar nada na sua vida, mas pode mudar a história de uma criança. E eu estou aqui em uma casa em Senador Canedo, na Avenida Senador Canedo, para conhecer essa família que simplesmente tem uma capacidade de pensar no próximo incrível. A Adailze está aqui com os filhos Matheus, de 9 anos, a Stephanie, de 13. Ela recupera brinquedos. As pessoas às vezes têm um brinquedo aí, parado na casa. Primeira coisa que pensa é descartar, né? Jogar no lixo. Mas não. Ela pega esse brinquedo, ela faz roupinhas, ela pinta o cabelo, ela faz de tudo, gente, para levar a alegria, não só agora no Dia das Crianças, mas também no Natal. Bacana demais, né? E ela já envolveu todo mundo. Matheus vira palhaço, eu fiquei sabendo. E você faz o quê? Vira palhaça também. Há quantos anos você faz essas doações? Há 2 anos. A gente vê essas imagens aí de você entregando um patinete. Tem coisa boa, né? Coisa grande no meio dos brinquedos. Sim, tem muitas pessoas que às vezes tem em casa parado e reserva me dar. Brinquedos pequenos, uma bola faz uma diferença, um patinete. E várias pessoas ajudam. Os meus amigos são muito solidários, graças a Deus. E eu tive a informação que essa boneca, ela não tinha roupinha. Como é que você fez? A gente vai pegando as roupinhas. Muitas pessoas doam também algumas roupinhas. Doam umas roupas de criança. Aí, quando tá rasgado, eu pego e faço as roupas pras bonecas. Você faz? É, eu crio todas as roupas para elas. E você tava fazendo uma aqui, né? Sim, estou fazendo uma pra essa. Aí. Você vai vestir roupa para ela? Para essa aqui. E a Adailze já colocou os filhos nesse projeto maravilhoso desde novinha, né? Você tinha 11 anos quando você começou. Tinha 11 anos. Eu gosto muito de fazer entrega porque é muito emocionante. A minha mãe mesmo, eu já vi eu chorando porque é muito emocionante. Tem muita criança, muito humilde, que precisa da gente. É na pegada do bambu, do bambu, bambu, do bambu, do bambolê. Ah, gente, ser criança é tudo de bom, né? A gente não pode ver os brinquedos que já começam a querer aproveitar aquele minutinho que a gente tem de alegria. E você, Matheus, tão novinho, 9 anos, como é que você entrou nessa? Que você era bem novinho quando sua mãe começou, né? Como é que você falou, mãe, quero participar? Eu tinha 6 anos. 6? Eu acho muito feliz olhar a felicidade das outras. A sensação é maravilhosa de você poder fazer alguma coisa para tirar um sorriso de uma criança. Pra gente é tão pouco, mas pra eles são tão... uma coisa tão maravilhosa, você poder ver eles sorrindo, ver eles brincando, eles sendo criança, esquecendo toda a maldade que existe no mundo. Então eu peço para vocês, quem puder me ajudar com brinquedos novos ou usados, que tiver em casa, se você puder tocar no teu coração, que puder ajudar, que Deus permitir, eu peço para vocês me ajudar. Vamos fazer uma criança sorrir. O telefone está na tela, a oportunidade é essa, dia 12 de outubro, Dia das Crianças. Mas se você só puder doar em novembro, ok, Natal já está aí, né? É, o Natal já está aí. E se Deus quiser, no Natal, nós estamos aqui doando brinquedo. O telefone está na tela, a chance está nas tuas mãos de fazer uma criança feliz. Música.